e Space Raptor Zane. Dessa vez, os piratas da Space Raptors se reuniram para a missão mais travada de todos os tempos, a Xenotret. Essa missão é feita em duas etapas. A primeira é recuperar as caixas de uma nave de carga e trazer de volta para a estação. Quando nós chegamos para fazê-la, ela já estava em seu fim. A segunda etapa da missão seria acompanhar uma nave Javelin e protegê-la em seu salto e trajeto. Como é uma missão que trava praticamente todo o servidor e o FPS vai lá embaixo, o recomendado a fazer é salvar seu imprint na estação e chamar todas as naves que você tem para ficarem de backup durante a batalha. Cara, chegando é muito forte falar isso, né? Tô próximo, tô encaminhando aí. Mas qual que é a distância, Fanguei? Ô, Fanguei! A Space Raptors é uma org de piratas que são muito habilidosos no que fazem. E uma das coisas em que são muito bons é em falar sem parar antes, durante e depois do pau estar torando. Ah, velho, já tá contando, os caras já tão matando nave lá, velho. O que acontece, cara? É isso que tá bugando esse pau, missão. Vai, Javelina, pula. Não, Javelina. Vai dar tempo, porque vai bugou já. Os caras não podem matar a nave lá, não, velho. Não, não bugou, não. Aqui, pra mim, já tá mostrando já a missão lá. Ah, merda. Tem que ir pra lá. É, tem que entrar na nave, né? Matar os caras lá. Uma grande vitória dessa missão é a Javelin não travar e fazer o seu salto para o local do combate. Isso explica a emoção de todos diante de algo tão banal. Tem que aceitar a próxima aí agora. Aceita a próxima. Quem desapareceu duas missões? Ah! Pra aceitar a próxima, já vai bem. Ó, tô aqui no hangar 8 de Aquila. Alguém vai? Foi legal, disseram eles. Outra grande vitória é fazer o salto para a segunda etapa da missão e não dar de cara com um asteroide no formato da cabeça do Robertinho e ter que reiniciar na estação. Vixe, a Hydra está colocada em mim. Oh, deixa eu correr. Esse trambolho aqui é uma só daquela size 10 lá, a gente já vai. Um só daquele lá, tu vira história, hein, mano. Ó, quem eu pedi aí pra me levar, esquece, tá? Não vai dar não. Nesta etapa, os destemidos piratas não estavam a fim de explodir a nave Idris inimiga, como manda a missão, e sim tomá-la para si e fazer dela sua nave de guerra para domínio de todo o sistema Stanton. Ousadia e alegria. Essa linha é o que? Mandou lá? Pega essa Gladius aqui, ô. É. Pensando bem, já vou transferir também mais outra nave pra cá, né? Vai que eles todos. Cadê os bagulho? Ah, achei. Ah, tá zoadaço pra mim. Eu tô só evitando tomar tiro da Hydra. Nossa, tá foda. Ai, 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 tô tomando tiro de Hammer Heverson. Havia muitos inimigos de todos os tipos do lado da Hydra, sendo as Hammer Heversons as naves mais irritantes com suas inúmeras torretas apontadas para os rabos magros dos ardilosos piratas. Cabia à equipe de contenção eliminar essas pragas ruins para que o time de abordagem fizesse sua parte. Ó, abriram a porta, abriram a porta. Assim que... Vai segurar a ponte de lá de cima, cabine de comando, pega a nave e salta. Morri. Aí, a gente pegou? É, eu tentei pousar atrás dela. Aí.
Caraca, quanto tiro, velho, tô tomando. Consegui. É bem isso mesmo. Foda-se, se der, deu, se não der, não deu. Fala aí, vira e fala assim, foda-se, eu sou a lei. Aí, achei. Tem player vermelho pra mim aí. Os caras estão me atacando? Não, tá todo mundo vermelho, é bug. Abre essa porta, a portinha aqui do missão. Foi uma do missão aí, Spencer. Era 10 horas do dia. Não tem dívida pra abrir? Coloca o modo missão pra ver se ele abre a porta. Ah, tá, calma aí, deixa eu sair. É, acho que aqui não vai dar, né? Deve ter. Não, dá sim. Hã? Dá pra você botar no modo combate e... Me manda pare aí, pô. Não. Porque eu vim pro lugar da missão, mas não tô vendo ninguém dentro aqui. É, tá tudo mesmo isso. Ah, deu chance. Ah, tá carregando. Ele não pôs aqui. O Hammerhead vai matando já. Além dos inimigos NPCs, também haviam os outros players querendo explodir a Idris e os próprios colegas de equipe se esbarrando no meio dessa missão insana que a SIG decidiu inventar de colocar entre vários asteroides nojentos comedores de FPS. Foi outra Foi minha nave, metade da minha nave embora aqui. Mas batendo em vocês porque tava vermelhaço aqui pra nós. Observação. Essas crianças falando ao fundo não participaram da missão. Se tu tomou crash, provavelmente você vai voltar onde você tava, no mesmo lugar. Não, eu caí em outro servidor e eu vou ter que subir com vocês. Ah, entendi. Eu tô sem missão. Não apareceu. É, se eu esperar um pouquinho que ela aparece. Ah, eu fica atirando nela, para de atirar, praga. Tô nela já, praticamente, velho. Mais um pouquinho só. Ali a porta. Não mexe não, filha da puta. Deixa eu ver o que é isso aqui. Amassar a brisinha. Que difícil. Caraca, eu vou sair da nave do Joe, velho. O bicho tá batendo em tudo. É no asteroide, é em nave. Não tô batendo asteroide não, pô. Tá maluco? Eles vão explodir aí, eles. Tem muita gente atirando, você vai morrer, Sky. Nosso especialista em infiltrações, o pirata Sky Horizontino, conseguiu entrar na Idris com muito custo. Porém, ele estava correndo contra o tempo e contra centenas de soldados que lá o aguardavam. Ele teria que eliminar o comandante e nós aqui fora impedir que a Idris fosse explodida com ele lá dentro. Tem muita gente tirando, cara. Ah, estão atirando em mim aqui. Meu Deus. Tem que descer nos corredores? Que maneiro. É, cheia uma, né? Tudo tripulada. Nossa, mano, tem a galera atirando mesmo. Preciso chegar no piloto dela, velho. O outro explodiu. Tem muita gente atirando aí. Não, mas aí demora muito pra morrer mesmo. Tem muita gente atirando. Os caras tá atirando. Ela demora. Olha. Destruindo a nave. Destruindo a nossa nave. Cara, eu não tenho nem o que fazer. Cadê? Tem algum outro Hammerhead por aí ainda? Ou não? Cara, tá alguém atirando na gente aqui, Stalker. Tem mesmo? Não, mas cara, não. Atiraram na gente. A gente tentou jogar na frente aí pra vocês terem um tempinho, mas não deu não. Eu não tinha esse arado direito, cara. É, tem um. De NPC tem uma sabre e tem uma Gladius também. É, agora a mulher fica por 5. É. Tem muito cara aqui, velho. Outra Gladius. Ah, aqui vai pro piloto, eu acho.
Pô, nem uma Hammerhead, mano, pra nós torpedear. Tá armado, Sky? Tô. Vou lá. Nossa, tu tá para demais, mano. E aí, lá, ô Budinho, quer que eu desça ali pra você ir lá? Ah, o meu crashou, cara. Corsair atirando. Tu crashou? Porra. Caralho. Eu vou voltar de Santokai e vou tentar entrar lá. Santokai? A Andrômeda tá parada? A Andrômeda nossa é a Idris. A Idris tá parada? A Idris tá parada. Nem como, mano. Lá é melhor com navezinha pequena, nave grande. Lá os caras tá pipando. Então é só descer. Tá. Cadê parada. A Idris? Cadê a Idris? O nome subiu? Tá perto do asteroide lá, Kevin. Ela tá perto do asteroide. Tá indo lá, tá indo lá. A Idris tá só com a identificação do número? Tá. Não, não tá não. Não tá não. Tá com o nome? Jonathan Longfellow aqui. É, se matar completa aí é só pegar e saltar. A gente tá de armadurinha e os caralho, hein, Cat? A gente sim. Se os caras conseguirem matar o comandante. Nossa, tem muito cara, mano. Tá travando, tá foda. Tá, travando demais. Ah, a porta tá. A porta tá fechada, abre aí pra mim, na moral. Lá aí? Abre aí. Tem que atirar na porta, cara. Não tem jeito de abrir a porta. Você tá falando comigo? É! Como é que eu vou abrir a porta, cara? Tem que atirar na porta. Você tá bugado, Kevin. Atira na porta lá. Eu explodi. Não é fácil acertar com um FPS mais baixo que cu de cobra. Nossa, mano. Deixa eu sair de perto aqui. Os caras tão lançando um torpedo ali. Pô, eu cheguei com a aurorinha lá, dava pra parar, a porta fechada. Porra, jogo imbecil. A aurorinha cabe perfeitinho, mano, pequenininha. Caralho, me jogou no servidor atrás, que não deixou não mudar. Só muita gente atirando. Ela tá mexendo agora. Pode logo essa merda, pelo amor de Deus. Ih, tá se mexendo. Começou a atirar em mim, inclusive. Sky tá lá dentro. Sky vai ser o salvador da pátria. Pô, Sky é um sacrifício. É um sacrifício que teremos que fazer. O funk tá atirando aí, Idris? Sky. Eu não, tô. Eu? Tô chegando lá do lado que tá do lado ali, ó. Manchula. Eu. Sem peça. Eu não tô mais aí não, né? Tô na carga, cara. Onde quer que eu vou aqui? Eu não sei onde que eu vou. Cara, só se tiver as placas. Tu quer comprar a nave e não conhece o interior dela? Não. Mano, pior que eu não tô achando. Vocês vieram como ter saído. O Fang sabe cada centímetro, cada milímetro do interior dessa nave aí. Joga ele aí dentro pra tu ver. Não consegue compartilhar a tela não, né? De forma alguma. Cara, tem umas placas de cada gente que a ponte. Alguém aqui nesse clã tem aí, desde aí? Tá tirando ali é o da Corsair agora. Alguém da Org tem aí, Idris, mano? Aham. Segue pra tirando ali. Umas 8 polares. Nossa, tem muito cara aqui, velho. Não dá não. Vou morrer, não dá não. Tem muito cara. Ah, não, Sky, não, Sky. Cara, deve ter uns 5. Sei lá, não acredito, não perdoa, não te perdoa. Aqui fora aqui pra te fazer o serviço aí, Sky. Não te perdoa. Caraca, você era esperança pra todo mundo, Sky. Ô, você não conseguiu abrir a porta pra mim lá. Eu tava peladão pra te ajudar. Completa a missão, tá maluco? Atirulei. Mas se matar o piloto já completa, não? Tu tá biruleib? Não, tu tá biruleib? Caralho, tô tentando puxar a porra da nave aqui, minhas naves só vêm de cabeça pra baixo, mano. Vai tomar no cu. Dá 7. Corri. Puta merda, caí. Pode tirar. Matou o piloto. Deu certo. Completo. Aí eles vão fugir, ó. Dá pra roubar. Recebi a armadura, coisa. Também recebi armadura. Sky Horizontino conseguiu matar o capitão da nave antes do seu sacrifício heróico. A missão estava ganha. Faltava agora tomar a Idris para nós. Agora que acabou, dá pra tentar entrar lá, não explodiu aí. Tá. Tá muita gente atirando, cara. Pelo amor de Deus. Pararam? Tem muita gente atirando, muita gente. Cara, a porta tá atirando ainda. Não, ela tá, mas eles não. A porta do lado esquerdo dela tá aberta.
Ela tá tirando. Tem cara aqui dentro, cara. Tem agora completou como? Porque matou o capitão lá? Matou o capitão. É, matou o capitão. Eu sei que eu ganhei a armadura, graças a Deus. Também. Nossa, morri. Ele foi o Z. Ih, já cara. Agora eu não preciso mais entrar nesse jogo. Não sei de que arma que ia sair, cara. Vou falar que se eu falar que o capitão foi o último cara que eu matei que tava com a armadura meio diferentona aqui. Ai. É, vai tá lá ainda. Você morreu? Aí galera, mandei um print da armadura aí, ó. Tá aqui, ó, nessa call aqui, nessa. Ele tá incapacitado, né? Já sabe. Boa! Tá no bate-papo dessa call aí. Tá incapacitado, cara. Tô incapacitado. Eu vou aí, salve o Sky. Eu vou aí. Esse cripto tá pra gente, não, né? Não, ele não tá mais. Tá não, tá não. Vamos descer ali, ó. Tá dando pra ver a janela aí. Tá tirando de Tixane, tá tirando de Tixane. Isso aí é no site aqui mesmo? Ah, tá tirando no site. No hangar, pô, você ganha lá no hangar. Cara, então vai pro DPH. Até aparecer no hangar, vou te dizer. É, tá de parabéns. Quando aparece então, assim na tela, é já na hora. Não consigo ganhar de 7 a mesma coisa. Vou até comprar um CCU aqui. Mano. É, de 7 a 1 é na hora mesmo. Rapaz, essa caça tá uma bagunça, hein? Você tá doido. Tá. Tá, meu amigo. Muita gente tá atirando. Muita gente. O foda é você sair daqui agora, mano. Você puxa a nave e essa nave vai, tipo, guinchada, tá ligado? Não, é parabéns lá. Ué, perdi metade da nave. O cara só passou com a Constellation em cima de mim. Foi mal, mano. Eu sou John. É o Vinix. É o Hangar 7 que você tá? Me espera aí. É, Hangar 7. Os caras não tá na party. Eu acho que não tem na party. Isso que eu tô vendo aqui no site. Vai no teu hangar, então. Sobraram poucos piratas para resgatar Sky e ainda tomar a Idris. Porém, nem todo pirata foi devidamente armado para o combate mano a mano. Não sigam o exemplo do Capitão Filtron, crianças. Eu tomei crash, eu voltei. Eu não tinha completado nem a primeira nem a terceira parte, só a segunda. Galera, você não precisa fazer a primeira, vocês precisam acompanhar a segunda e terminar. Já terminou a segunda, você chegou agora, você não consegue continuar, já acabou. Vinix, abre o elevador pra mim aí, por favor. Completou a segunda. Oi? Completou a segunda. Galerinha, falo pra vocês, tenham uma boa tarde. Valeu. Você entrou a tempo de antes de acabar e não pegou a nave, é isso? Ah, então eu não sei o que aconteceu contigo. Não. É, eu não ganhei também. Sky, onde que tá a porta aberta aqui? Por baixo, tá na esquerda. Não, na lateral dela, na frente do lá motor, na frente você já vem direto o cockpit pro... Tá na frente? Aí é carro. É. Pode subir, Vini. Por onde eu entrei. Cara, tem muito cara aqui dentro, velho. Eu tô de cara cercado. Tá caindo um do ladinho do outro. Tá eu, o comandante e o piloto. Em volta de mim tem 4 aqui na parte mais alta da torre. Não, 5. Não tô achando aqui a entrada. O hangar tá aberto também, ô Xande, dá pra entrar? O hangar? É. Pô, antes aparecia, né? Você entrou? Tá aberto, mas a rampa tá invisível. Passei direto. Ah. Mais, tem alguém na porta ali levando tiro. É, eu escutei o tiro. Letting him escape is unacceptable, damn it. Ai, meu Deus, que merda, cara. A snap tá tudo cagada. Não, já, velho. É, eu não gosto de verde, mas o verdão nessa nave aqui ficou top é, também, então, você não, tá não, doido. Eu não sou lagrante de fã de verde não, mas nessa daqui ficou diferente. Tem uma galera aí dentro, os caras... Dá pra usar essa mesma pintura em outra Constellation, Venix? Como que você tenha? Nunca fiz o teste. Uma galera a Emerald não. A Emerald é só da Fênix. Não sei, filtro, eu tô vendo não, só os caras tirando fora, na porta. Eu tô vendo de fora que tem 1, 2, 3, 4... Muito bonita com essa pintura aqui, fica muito 4 bom. A 5 NPC na ponte. Eles consertaram a vida da Fênix ou Fênix? O que, da Fênix? Olha, eu não entendi, mas não consertaram nada da Fênix, então não. Ela não tá morrendo rapidão? Quem é que tá invadindo aí não. Aqui, galera? Eu tô tentando entrar. Cara, morrendo rapidão, a Fênix não tá, mano. Pera aí, galera, só um minutinho. Quem que tá invadindo a Idris aí? Desce aqui na sala. E o Trishan. Pera aí, nós estamos indo invadir aí. Tiro aqui. Ó, eu tô aqui na sala do coisa, tem... Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4. Lá embaixo tem 5, 6, 7, 8.
Na ponte, tem 8 NPC. E os NPC estão atirando na porta da direita, que tá abrindo e fechando. Então acho que tem alguém tentando entrar aqui. Dos players, tá ligado? Tá aqui. É, eu tô tentando entrar aqui, hein, na porta. Você tem arma balística? Só atira na porta lateral, pô. Eu tô. Então, mete bala. Eu atirei esse e entrei nas duas. Aham. Uhum. Aquele airlock lateral, sabe? Pô, mas se... É que eu... Tudo de medo. Eu até uma bosta, cara. O que você falou, Xande? Eu não entendi. O Budim tá resmungando aí. Não, o... Não tá respondendo aqui. Você conseguiu entrar, Filtro? Tô junto com o Xande esperando ele abrir. Eu não tô conseguindo, vê se você consegue. Tenho arma. Você tá sem armadura? Tô. Tô com o tractor bem safado. Vou tentar entrar pela frente aqui, vamos ver se vai. Vai. E aí, como é que faz pra subir nessa ídolis aqui, galera? Pela frente, Xande. Pela frente, entra aí. É? Entrou? Pela frente? É. Hangar da frente. Cadê? Onde você... O Vini também vai vir aí, os caras. A frente é que tá encostado ali no chão. É a parte picuda, a parte picuda. Mas tem inimigo aqui, tá? É. Vem cá que eu tô sem arma. É que tá encostando aqui na... Cara, tô metendo bala. Ah, o Vinix tá chegando aí também. O Vinix é bom de tiro. O Vinix tá no outro, tá na outra call, mano. Caralho, nave grande com essa porra, mano. Eu não sei aonde que entra aqui. Nossa, gigante essa nave, mano. Caralho, na frente tem um bico? É, tem um bico ali, mas não tá aberto. Como é que você entrou? Não, tá aberto. É que pode estar aberto pra um pra outro não, entendeu? Pra mim não tá. Final da nave aí, quem tá no P1? Já dá um... É, que não pode abrir tudo, né, senão... Não tem ninguém no P1, cara, eu tô caído aqui, cara. O resto é NPC que tá aqui. Uhum. Só que tem uns outros players tentando invadir a nave pra pegar a nave. Ah. Com armadura, mas tô sem arma. Vacilo demais não ter visto as pistolas. Aí, mais atenção da próxima vez, capitão. Dá um tapa no cara ali. Matou o cara que tava me incomodando. Ô, Caleb, vai tomar banho, cara. Consegui entrar, mano. Pra mim tá fechado. Tô tentando entrar também, não tô conseguindo, galerinha. Tô de bots. É. É, Sky, não vai dar pra eu te pegar, não. Vou ter que sair aqui. Ô, Shane, vai pra tua esquerda aí. Na frente, a frente é na tua esquerda. É, eu sei, mas pra mim tá fechado. Mas onde vocês estão aí? Deixa eu tentar me juntar junto com vocês aí. Hã? Matou o NPC. Morreu? A galera tá matando, os NPC tá morrendo tudo. Eu sei, não foi uma morte justa. Entretanto, merecida. Não consegui se mexer. Vira ele, Vinix. Tá vendo. Calma, se gente, calma. Boca a boca, Vinix. O problema é vocês dois aí no hangar aberto. No sovo aqui, ó. Eita. Levanta-te, anda-te. Tô de pé? Não. Pô, tô de pé. Tá de pé. Coisa linda, rapaz. Aí, ó. Toma esse bagulho aqui. E agora vê se vocês se espertam, que tem cara aí que eles vão matar vocês tudo. Vocês ficam batatando. Vamos andar nunca juntos demais, mas sempre junto. É, o problema é que o nome do filtro não tá aparecendo pra mim, tá aparecendo pra tu. E vamos sair daqui. É que eles sabem onde a gente tá. O nome do tem filtro arma aqui embaixo tá ou não? Tu, é, o filtro não tá aparecendo pra mim, não. Cara, minha FS9 sumiu, só que nesses corpos aí tem. Tem. Vamos dominar a ponte? Eu acho que é o melhor caminho. Seguindo, Vinícius, que eu nunca entrei nessa nave.
tô aqui, velho. Você tá onde? Nossa, então... Operação Resgate Sky. Ah, o Sky tá na ponte. Ele tentou me matar. Não, o Sky tá na ponte. Perdão, na ponte. Tá na ponte, só seguir a placa. Nossa, aí, ó. O Vinix tá bugadinho pra mim. A ponte aí, você passou da ponte aí, Oscar, o Vinix. A placa aí escrita aí. Aqui, você viu tua arma aí? Vídeo tá. Fica atento à minha comunicação aqui, tá? O cara tá perto daquela mesa, tá? De coisa. Acho que se eu chegar na ponte aqui, vocês me avisam. Aí, aquelas mesas grandes? Aí, subindo aí é a ponte. Cadê o morango? Ele tá junto com você. Tá, Não, mas aí eu e o Filtro estamos subindo também. Pronto, levanta o Sky agora. Aí morreu, um cara morreu. Enquanto o Capitão Filtron e Sky Horizontino aguardavam o resgate, houve uma chacina na nave e muitos corpos foram encontrados pelo chão. Muitas armaduras e espólios de guerra nos esperavam. Isso aí. Isso aqui? Isso aqui é médio. Isso, sou eu mesmo. Boa. Agora é só garantir a ponte aí. E finaliza o cara. Não deu primo stat, né, mano? Não, não falei de lugar nenhum. Finaliza o cara. Não, mata, tá tira a cabeça. Morto. Não tá, não. Tá morto, cara. Se não tava, agora tá morto. Pronto. É, não apareceu o símbolo de... É que eu acho que não tá aparecendo pra ele também. Acho que não tava aparecendo, entendeu? Não, o símbolo de raiozinho, será? Mas em cima, no teto. Piscando, brilhando. Olha, tá me seguindo. Cadê o Budim? Budim tá longe, ó. Ó, Mess Hall. Não é aí, só seguir os corredores. Corredor lateral. Ô, Sky. Oi. Pedir essa porta da direita. Pera aí que eu tô no você piloto. Olhando pra cá. Ah, tá subindo, tá? Eu tô subindo, tá? Que cara, eu tô subindo. Agora é só pegar essa porta aí. Pega essa porta aí. Eu que tô chegando aqui, tá? Sou eu. Fio, tô chegando. E sobe as escadas. Ah, tá. Vou parar de compartilhar que comecei. Pega esse capacete aqui do cara que eu gosto. É isso aí. Cara, eu tinha pedido um resgate aqui, como é que eu cancelo? Porque o cara aceitou, parece aqui. Tá um barulho de autodestruição aqui, Sky. É, não é porque alguém não. Mas eu acho que quando o Sky levantou, a missão dele subiu. É, rapaz, roubamos essa desgraça, hein? É, alguém grava aí. O Sky falou que tinha mais cara, né? Tinha mais um cara. Uma armadura mais leve a dele. Opa! Finalmente as equipes estavam no controle da ponte e agora poderiam desfrutar de sua conquista. Pode, agora apareceu. Aqui tá tudo junto, não dá pra ver direito. É, não, beleza. Tá todo mundo certo, o Sky. É só os moleques que estão no espaço, lá os outros, o Kater, o Budim e tal. Vou dar o salto. Tripulamos essa porra. Conseguimos pegar. Ó, agora é hora de limpar, tem que ficar. Aí, ó, saltou, parou o bug. Agora eu tô vendo o morango, eu tô vendo o filtro, tô vendo todo mundo. Perfeito, então. Vou trocar de armadura, vim. Cara, que tá morto. Cara, muito bem feita essa nave aqui, cara. Vai atirando nos corpos aí. Quem atirou? Eu atirei no corpo aqui, morto aqui, de player aqui. Quase fartei, velho. Eu tô luteando o cara aqui, velho. Vou lá ver se funciona, a Med Bay funciona, pra me curar. Não funciona. Não? Não. Tudo embaçado. Ó, tem NPC aqui, tá? Ó, voz de NPC, hein? Esperando todo mundo chegar. Vinix levantou todo mundo, pô. O cara é um herói. Herói de quê? É, capitão. Você tá com esse tecnicista, talvez tu consegue empurrar as naves pra fora. Tá só embaixo quebrado aqui. Tem NPC vivo ainda. Eles estão na torre, parece. Ah, tá. Então, dock em cola é aberto aqui, tá? Tá, com a Merlinzinha, hein? Você vai passar ele. Aí, ele. Opa, vamos fazer Channel Traffic com essa aí, desse aqui? É um rumo, não. Tinha um cara, eu queria tirar porta, essa sabre daqui de dentro, velho. Tá vendo tá aí, Budim? Porta ali, ó. Finalizei. Foi por isso que eu pedi pro capitão vir. Ah, deu chute. Eu cheguei, Ô, Sky, se quiser deixar o escudo levantado no inventário da nave. Tem uma navezinha aqui, rapaz, ó. Verdade, né? Quem que vem com essa. Ah, é isso que o Space tá fazendo então, pô. Eu vi.
O Space tá deixando os NPC tudo pelado, é isso, pô. Boa. Por algumas horas, os piratas puderam sonhar com seu grande navio de guerra e o seu dia a dia de manutenção entre os combates e saques. Tem uma aqui na entrada aqui. É, então, nós estamos tentando arrancar ela. Não, pode tirar ela, se conseguir. Ah, não. Ai, tá levantando. Era bom se tivesse mais gente com aquele trator bem grande, que dois trator bem levanta essa nave aí. Só não tá indo. Não tá quebrada? É só um pedaço que tirar. Tem que tirar só um pedaço dela. Tira esse pedaço aí. Tira esse pedaço. Esse é outra nave, na verdade. E ela não. É, tem um outro pedaço aqui na frente também, ó. Agora tem que fazer o serviço de faxina, né? Abre, porra. Só abre. Abre a porta aí. Acho que agora vai. Ela vai sair. Ela vai sair bugada, mas vai sair. Pode soltar. Vê se ela vai cair. Não vai, mas se eu mastigar ela de novo... Ah, ela vai sair. Vai sair. Vai embora. Aê! Tem uma constellation aqui para ela. Tô empurrando. Aê, deu certo. Foi. Tem uma constellation paradinha aqui, é nossa? É nossa. É minha. É nossa. Aí, que é esse corpo aqui, ó, perfeito? Tem alguém fora? Tinha um cara esse fora. Esse cara aqui. Quem que é? A nave é muito massa, velho. Acabei de jogar um corpo de player fora ali, que tava lá na, que tava na ponte lá. É, corpo de player é perigoso, né, mano? Fica dando localização. Sim. Essa melee é de quem aqui? É minha. É nossa. É sua. Que isso. De toba aqui é de quem mesmo? Que isso. Eu só esperando pra ver o que ele ia falar agora. Eu senti a maldade, mano. As escadinhas que flutuam. Tá, meu Deus. Vamos fazer o que? Tem uma bolona girando aqui. Que isso, cara. Esse daí é o gerador de gravidade. É, você tá na engenharia, eu acho. Daí dá pra desligar a nave. Não, ele tá no gerador de gravidade. Fica lá embaixo. Fica do lado, fica embaixo do hangar. Saca? Cara, eu não vou tirar esses corpos tudo aqui não, velho. Tem muito corpo aqui, seu louco. É mais fácil, na boa. Eu já vi os caras tentando fazer isso e perdendo a nave. O lugar mais fácil que tem da gente tentar reparar é... Ah, você botou nave mode, né? É numa estação. No chão. Chubim? É isso que eu tava pensando, tipo, Shopping? Mining Facility lá, 18, entendeu? SCD lá ainda mais. Você vai pular pra onde? Cara, eu tô só mudando de posição. Vocês querem ir pra algum lugar específico? Ghost Hollow. Entregar esse Thunder City, a armadura tudo aqui, ó. É, vamos guardar, tipo, só levar, sei lá, na área de uma estação. Não, tem que ser num lugar de solo, então, porque estação não vai levar tiro. Vai ser divertido levar esse tanque aqui no solo. Não sei. Cara, uma coisa que dá pra fazer é marcar a ponte, cara, pra vocês não se perderem. Pô, a gente precisa matar alguém com essa Railgun aí, cara. Eu acabei de Eu vou fazer a viagem de 14 minutos. Caramba. Vai dar 14 minutos até lá? É. Nossa, mas que motor bosta, hein? Caralho, sobe aqui no piloto aqui pra tirar uma fotinha. É, eu tô aqui na outra cadeira, do lado do Vinix aqui. Deixa eu levantar aqui. Eu tô vendo o Fio tá... Ô, Fio, você tá elegante com esse cabelão aí. É isso, eu tô de pirata, né, cara? Você tá parecendo o John Wick? Caralho, brabo. Olha lá, ó. John Wick, rapaz, invadiu a nave. Não lembro quem que trouxe ela ali, ó. Eu tenho uma Fury também. Desce. Bora, como é que desce ali? Vocês vão ter que pular aqui. Pra descer. Nossa, a bichona é muito grande. Eu posso tentar encostar a rampa no chão. Eu já pulei na marra. Mas... Não precisa. Vocês vão fazer. É, não sei que seja pra. Ô Vini, você tá capaz? Tá saindo. Penoto pede, ô capitão. Vou deixar ela aqui, mano. Essa aqui é nervosa, Vini. Já te vi aí, Space. Deixa debaixo da nave. É, mas pega carona com o Vinix aí agora, pra vocês saírem daí. Pra vocês entrarem de volta. Eu vou esperar um pouco agora. Uma na mãozinha aí. Aí, boa, valeu, mano. Levanta na bundinha, só o Vinix gosta aí. Não tem ninguém desmaiado, né? Olha,
Eu não gosto não, mas você viu que foi necessário. Só assim o cara respondeu. Tá paradinho, Sky? Pode entrar? Pode entrar, tô parado. Dá um tour em volta, bebê. O que você quer puxar aqui, Vini? Traz pela frente ou por trás? Traz, né? Por trás é maior, né? Vai. Mas... Ô, Filtro. Diga. Tô em zona de armistício, né? Porque eu esqueci que as torres tá ligada aqui, cara. Ui, louco. Aí, pronto. Coloquei no modo de navegação. Relaxa, tá de boa. Mas acho que elas não atirou por causa disso, cara. Eu tinha esquecido. Cagada, já pensou. Aí eu vi você passando aqui do lado e caiu a ficha. É. A piscicinha ali quer levar? E foi assim que Space Raptors conseguiu fazer mais uma vez as missões meia-boca do Robertinho e ainda roubar uma Idris de Lambuja. Se você gostou desta linda história sobre temidos piratas espaciais tagarelas, não deixe de dar o seu joinha, fazer um comentário e seguir o canal para mais conteúdos como esse. Caralho. Pipocou ela aí um tiro? Um tiro.